Bem, meus amigos, mais um vídeo aqui no canal e hoje estamos aqui no bairro Barra da Lama. A gente vai até ali o trevo, né? Vamos ver como é que tá a situação aí após esses dias de bastante chuva aqui na nossa região. A gente vai ver aí como é que está aqui o leito do rio Una, né? Aqui em Barra da Lama. Acompanhe o vídeo aí, pedimos que deixe o like aí, se não for inscrito se inscreve e vamos acompanhar. E vamos subir o drone ali do trevo de Barra da Lama e vamos subir e vamos mostrar como é que está o nível da água aqui do rio Una, né? Tem chegado bastante água, tem chovido bastante aí na região do Agreste, né? E é isso, estamos aqui, ó, Dantas Barreto, finalzinho, tem a ponte aqui, ó. Vamos mostrar a vocês aí como é que está aí a situação aqui do rio Una, aqui em Água Preta, principalmente você que mora em Barreiros, né? E é isso aí, vamos acompanhar aí. Aqui é a ponta, aqui já dá pra gente ver. Tem bastante água, né? O rio Una. E é isso, não tem chegado até aqui, ó. Tem bastante água, mas o nível ainda tá baixo. Mas a previsão, pessoal, é que vai chegar bastante água aí, hein? É isso. Primeiro vídeo hoje 2 de maio de 2026. Vamos mostrar aqui como é que está a situação do rio Una aqui passando na cidade de Água Preta. Portanto, segue o vídeo aí. Mais uma vez pedimos aí a vocês que deixem o like e dá uma força aí ao canal. Vamos mostrar todos os detalhes aí de cima, né? Mostrando aí até próximo ali o parque, como é que está o nível do rio Una. Vamos encostar a moto aqui e vamos dar um zoom aí para você ver como é que está a situação. Portanto, vamos ver aí como é que está aqui a situação após essas chuvas dos últimos dias aí, né? Choveu bastante, 2 dias seguidos aí de muita chuva aqui na região. Aí está o rio Una, ó. Bastante água já. Tem chegado bastante água. E é isso. Estamos aqui diretamente do trevo de Barra da Lama. E vamos aproveitar aí que deu uma estiada, né? Sábado de muita chuva aqui na região. E aí está aí, ó, o rio Una, né? Bastante água até o momento. E é isso. Segue o vídeo aí, galera. Vamos pegar as imagens do alto.